Fala galera, Sargento Rock 1967, esse é o momento Nós Nerds, em homenagem ao nosso carnaval. Parabéns à viradora campeã da escola, do desfile da escola do Rio de Janeiro e a IAGA. Ih, rapaz, esqueci o nome da escola de São Paulo, mas parabéns a ela também. E, bom, eu tava vendo agora do Rio, carioca, né? Eu tenho aquela puxadinha pro meu estado. Mas tudo bem, parabéns à viradora numa virada espetacular. E vamos lá começar no momento Nós Nerds, que tem mensagem. Ó, tem coisa desde semana passada, não. São mensagens algumas, são coisas da semana passada que eu deixei para publicar no carnaval. Na segunda-feira a gente já botou aqui, ó. Pokémon Estampas Ilustradas. Vem com Pokémon de Galar. Alguns Pokémons que foram descobertos lá em Galar, que eu não faço a menor ideia de onde fica, mas qualquer dia desse eu vou visitar, tá? E eles estão sendo cartas novas no jogo de cartas do Pokémon. Quem quiser, esteja lá. É, em pleno carnaval, teve essa notícia também. Series X, Xbox Series X, teve notícias reveladas. O Phil Spencer publicou no site do Xbox e eu fui lá e catei a mensagem, traduzi para vocês, traduzi eu, o Google, né? O Google fez a tradução, eu fiz só uma adequação de algumas adequações aqui. E tá aí, ó. Todo o texto dele falando dos 12 teraflops, do rates, da variação de shading que vai ter, a aceleração de hardware por DirectX, né? O ray tracing pelo DirectX, o resumo rápido de vários jogos. Isso eu achei do caramba. Eu tô jogando meu jogo sozinho, lá tô jogando, sei lá, um GTA da vida, eu na minha. Aí o camarada meu entra e fala: pô, sargento, vem completar o squad aqui do Ghost Recon. Eu entro lá no squad, faço a missão do squad. Ah, beleza, acabou uma missão, valeu. Pá, ganhamos. Quando eu tô nessa que eu acabei, um cara me chama: pô, vem cá completar um squad de The Division. Eu falo: galera, segura aí, eu vou lá no The Division ajudar uma galera. Vou lá na galera, ajudo The Division. Acabei, tá? A galera tá lá em calma, ninguém mais precisando de ajuda. Aí eu volto pro meu jogo e eu posso ficar trocando, pelo visto, pelo menos, múltiplos. Pra mim é mais de um, né? Ou mais de dois, talvez três, vai. Se fizer em quatro, tá lindo. E ele vai ficar pulando em quatro jogos. Rapidamente você vai poder voltar ao jogo e fazer isso, cara. Eu achei fantástico isso. O Smart Delivery, que muita gente está falando de geração, geração, geração. O Smart Delivery nada mais é do que entrega de pacotes diferenciados. Se você tem um S, você tem uma série de arquivos que você vai receber. E se você tem um X, você vai ter uma série de arquivos que você vai receber. Diferente do X, do S para o X, é diferente do Série X, que vai receber muito mais arquivos e pacotes, diferenciando cada geração, cada console dentro da mesma geração, porque o kernel do jogo, os núcleos de kernel, não é porque não tem kernel, o núcleo de processamento do jogo, tá? A programação fundamental do jogo vai ser a mesma. O que vai mudar, em geral, é o acesso a informações de vídeo, de áudio, de sombras e de efeitos de luz. Isso que vai mudar de um para o outro. Por quê? Porque vão ser todos o mesmo programa, com caras diferentes. Imagine assim, tá? Depois um dia eu volto a tentar explicar isso com mais calma, quando a gente puder. Aí, ó, Samsung, tá lá, ó. Lançou uma campanha chamada Absurdamente Galaxy pros novos consoles, pros smartphones, né? Console, já tô com console na cabeça. Pros smartphones, o Galaxy A51, o A71, tem a participação do Pedro Sampaio, que canta brega funk, que eu não faço a menor ideia do que seja, né? Mas eu não escuto rádio, isso aí também não é nada de anormal, tá? Tá aí, ó, tá todo o material e os celulares que eles estão mantendo na campanha, tá? Que é pra você ficar de olho. São os que eles estão, são smartphones direcionados a um público jovem que faz muito, ou que vê, que consome muito vídeo e que faz produção de vídeo. A Square Enix já lançou a programação da PAX East, né, que começa agora nesse final de semana. E tá aí, ó, para quem quiser ir lá, tá aqui a programação dela, do que ela vai ter, do Final Fantasy VII Remake, do Final Fantasy XIV Online
e do Outriders. Se você for lá, dá uma olhada, você vai ver que cada um deles tem o que tem, vai acontecer lá na PAX East. Se você puder ir, me joga na mala, me leva junto, eu agradeço. O FIFA 20 está comemorando 50 anos do Chapolin Colorado. É, eu não gosto de Chapolin Colorado pessoalmente, eu não gosto, mas isso é uma questão minha, não tem nada a ver com ser bom ou ser ruim, tá? Eu não gosto. É, eu vi muitos Trapalhões, e quem viu Trapalhões acha que isso é muita cópia. Na verdade, não é, mas é, vocês entenderam, né? É isso aí. Então é isso aí, tá? Ele tá comemorando, aí você tem uniformes e coisas do Chapolin Colorado. A Razer, tá? Se juntou com times, com a organização XCOM, agora eu chamo de time, mas nunca é time, né? Porque eles jogam mais do que vários jogos, e aí cada jogo tem seu time, né? A XCOM, a GO, e essa parceria que eles fizeram vai fazer com que a XCOM, a GO, é da Polônia, tá? Para quem não conhece, e vai trazer feedback dos jogadores, pro players também, para a Razer melhorar e fazer o desenvolvimento, melhorar o desenvolvimento dos produtos dela para você que usa videogames ou usa computador para jogar. Ok? Streets of Rage 4 terá multiplayer online e offline também, tá? Ele terá multiplayer online, até 4 jogadores, 2 jogadores no offline, ou seja, sentadinhos lá no seu sofá. E você também vai poder jogar sozinho, tá? Também no Nintendo Switch, no PC, no PlayStation 4, no Xbox One. Disc Room! Disc Room, a morte na órbita de Júpiter. Disc Room é um jogo da... Dessa publicadora fantástica, que é a Devolver, que lança cada jogo mais louco do que o outro. Na verdade, diz que Room é, você é um cientista que vai meio contra a vontade explorar as salas de disc. É, né? Os Disc Room são salas com discos que te matam, óbvio, né? Para ficar divertido. E você vai lá. O jogo foi feito por 4 programadores, tá? E eles estão aqui tudinho, de onde eles são, de onde eles trabalharam. E aqui você tem algumas imagens do jogo. E aí tem um vídeo sobre o lançamento do jogo também. Jogos grátis do mês de março de 2020. Não importa a plataforma que você jogue, já foram anunciados, tá? Aqui nós temos os 4 jogos do Games with Gold, tá? Que tem o Batman, The Enemy Within, o inimigo interior. Tem The Castlevania Lord of Shadows, que vai sair no 1º de março também. Né? O 2, perdão. E no dia 16 de março, Shantae Half-Gen Hero, tá, para o Xbox One, e sai no dia 16, Sonic Generations, para o Xbox 360. Eu não tenho nenhum dos 4, para mim é um mês maravilhoso, eu estava muito afim de jogar esse Batman, isso é verdade, os outros jogos nem tanto, não fazem muito o meu gênero, mas esse Batman eu estava afim de jogar pela história do Batman, que óbvio, eu sou leitor de quadrinhos, eu estou usando uma camiseta do Batman, tá? Normal, então vocês sabem que eu curto Batman e é isso aí. E pro PS, na PSN, tá? Vai sair Shadow of Colossus, que é o remake de Shadow of Colossus, tá? Que é pro PS4, e o Sonic Force, que também é um jogo de Sonic. Será que eles copiam jogos que vão sair iguais um do outro, outro do um, e aí ficam se degladiando para saber qual é o jogo mais maneiro? Você não sabe, eu também não, e aí? Tô nem. Aí, ó. A Coffee Addict Studio apresenta Hazel Sky. Hazel Sky, com esse nome todo aí bonito, é um jogo nacional. É um estúdio nacional, o Coffee Addict Studio, ou seja, Viciados em Café. Tá? E eles foram ajudados pela empresa de Taiwan, chamada Another Indie. E estão lançando esse jogo para PC. Vai sair no Steam. Tem um linkzinho aqui logo no início. O Hazel Sky é o link dele do Steam. Pode baixar, pode jogar, ajuda. Mesmo se tu não for jogar, compra, que é para ajudar o Estúdio Nacional. Vale a pena a gente fortalecer a indústria nacional de jogos. Samurai Shodown chegou no Nintendo Switch. Foi lançado ontem, tá? A SNK avisou pra gente aí que ontem foi lançado o Samurai Shodown. Se você fez a pré-compra, você ganhou um jogo do Samurai Shodown 2 do Neo Geo Pocket, tá? E já lançou esse jogo no Nintendo Switch, já saiu com a primeira temporada, e eles estão avisando aí que a segunda temporada tá aqui, ó. Tá? Todinha pronta, menos o último que eles ainda não revelaram quem vai ser. Como escolher o melhor antivírus para notebook? Essa matéria aqui é uma matéria em parceria, e aí tá aqui toda a parceria nossa que a gente fez, e que tá aí ensinando você a baixar, a escolher o melhor notebook para o seu, o melhor antivírus para o seu notebook. Dê uma lida aí, isso é muito importante. Vírus pode roubar
Hoje em dia os vírus não são mais tão danosos ao computador em si, ao equipamento, como eram na minha época de mais novo, que eles destruíam, apagavam HD, faziam tudo sumir. Né? Hoje em dia eles são mais cínicos, eles roubam seus dados de navegação, roubam suas senhas, sua conta bancária e fazem um estrago muito maior do que você poderia esperar. E para finalizar, Mega Man Zero ZX Legacy Collection já está disponível para compra. Tá? Você pode comprar ele no PC, no Switch, no PS4 e no Xbox One a partir de hoje para curtir essa coleção Mega Man Zero ZX. Ok? No mais, felicidade para quem... Para quem curtiu o carnaval, quarta-feira de cinza, eu tô meio na ressaca. Não fiz live a semana toda, não vou fazer mesmo. Tô na ressaca de carnaval. Tô descansando e curtindo um pouco. Jogando mais para curtir do que para jogar mesmo, para fazer live. Mas na semana que vem, na segunda-feira, voltamos à estabilidade normal do blog, do site, das lives e tudo mais. No mais, agradeço a participação, agradeço quem viu. Beijo para quem acompanha sempre, aquele pessoal que está sempre acompanhando, está sempre aí. Salve e tudo mais. E parabéns novamente às campeãs, tanto em São Paulo, que eu realmente, desculpa, não lembro o nome, tá? Eu acho que é a Águia de Ouro. E a Viradouro, que ganhou também no Rio de Janeiro. E a... Curta o carnaval, porque chota na cama... Veio pro carnaval brasileiro e adorou tanto que, ó, eu ainda não fiz matéria, mas em breve vai estar a matéria aí. Ele volta na BGS 2020. Valeu, beijo, eu fui!